confirmando pro meu pai, é Irá. E ela é Eked. Então a senhora serve ao meu pai a Irá e a qualquer santo a senhora serve. Porque a senhora é feita de santo, a senhora não é o Joir, a senhora é feita de santo, mas a senhora é Eked, entendeu? Eked eu a ingena, Eked eu a a oro doiro como je que ayaba e manja to que toto awadele a oye meu pai.